Safari, depois de 11 rallies do Campeonato do Mundo e alguns clássicos bastante interessantes, é o culminar de experiências a altíssimo nível, talvez a maior aventura da minha vida com a 4L. E eu estava um pouco receoso porque não queria terminar este nível de aventura não acabando a prova. E daí que achei melhor que fossem duas Renault 4L, é melhor. Ainda por cima, um nome como o Pedro ajuda também a aumentar um bocadinho a visibilidade desta nossa aventura. Mas eu espero que seja uma aventura combinada com o êxito. Ou seja, que a terminemos, os dois classificados. É talvez a coisa mais desafiante de todos os participantes no Safari. É um grande desafio. Eu já não guio há uns tempos. O António Pinto Santos é um apaixonado pela 4L e quando me falou neste desafio, que é tão grande, eu fiquei curioso e fiquei com vontade de o fazer com ele, juntamente com ele, de irmos lá embaixo à África. E quando ele me falou em África e numa coisa tão distante e tão grande e tão mítica, eu fiquei também apaixonado e acho que é um projeto muito engraçado, onde vamos defender as cores da Renault nestes 60 anos da 4L. Eu e o Nuno já estivemos no Quénia em 99. Reconhecemos uma etapa, não mete medo a ninguém. Talvez meta medo um bocadinho. Vamos ter que andar com uma velocidade um bocadinho mais elevada e é à vista, não há notas, não há treinos. E foi uma coisa que eu nunca tive medo, foi medir forças a 4L com os WRC da altura. Estamos a comparar, a 4L andou em 97, 98, 99 e 2000 com carros como os Subarus, os quatro rodas motrizes. Tenho mesmo a confiança de que não vai haver surpresa, nem o Pedro nem eu vamos ficar pelo caminho. Já tinha feito muitos rallies em Portugal, nunca fiz um rally no estrangeiro, é a primeira vez que vou fazer um rally no estrangeiro. Também nunca tinha feito um rally de clássicos, é a primeira vez que vou fazer um rally de clássicos. Estava animado como antes, noutro espírito, que aqui não será para lutar pela vitória, mas é um espírito completamente diferente, um desafio completamente diferente, que não quer dizer que não se tenha que pôr tudo a trabalhar, desde o navegador até ao carro, o piloto, porque embora a fasquia seja mais baixa, porque a velocidade do carro não é muita, levar um carro de série até ao fim é um desafio bastante difícil que nós nos propomos a ganhar. As semelhanças são muito grandes. Tens o mesmo motor, a mesma carroceria, o que é que tens? Tens a mais proteção de cárter que pesa, o arco de segurança que pesa, uns amortecedores é certo melhores. No resto, saiu o banco de trás, não é preciso, nem obrigatório, mas tem duas rodas dentro do carro. Não sei se não levamos o terceiro passageiro comparado com uma 4L de série. A 4L de série leva duas pessoas, nós se calhar levamos três. A suspensão compensa esse esforço. E em termos de andamento, também os amortecedores ajudam a que o comportamento do carro seja um bocado melhor. O motor está bem afinado, foi revisto, quisemos ter a certeza de que não ia haver problema nenhum. Sabemos que a compressão está impecável e depois algumas coisas foram colocadas novas, mas peças de origem. Bomba de gasolina, o carburador foi colocado novo numa delas, na outra tinha poucos quilómetros e há coisas, as bobines, tudo coisas que, por uma questão de cautela, foram colocadas novas. Mas são peças de série. É isso. Nós queremos que o carro de série faça o Safari e comprove, acabando a prova, que foi um projeto industrial fabuloso, que tem 60 anos, 61 quando formos fazer, porque ele foi adiado, mas que é um projeto industrial fora de série. A caixa de velocidades é de série, a caixa de direção é de série, os apoios do motor são de série, temos uma data de coisas, com exceção dos amortecedores e dos pneus que não são, são os pneus terra, mas com jantes de série que foram equilibradas. Isto é incrível, pensarmos que um carro praticamente de série consegue fazer uma prova como esta.
tão dura, 5 mil quilómetros, 8 etapas, 8 dias, com um dia de descanso, fazendo 600 a 800 quilómetros por dia, é uma prova incrível para as 4L. Vamos dois pilotos com experiências completamente diferentes. Ele é lebre, o Pedro é lebre, e eu vou tentar não estragar o material até ao fim, mas ele vai tentar, se calhar, não ficar em último. Pode acontecer, se aquilo tiver algumas partes rolantes, mas com um piso assim menos bom, nós passamos na boa. Não temo nenhum mau piso em especial, apenas se alguma coisa de grave se partir, mas levamos uma boa equipa de mecânicos. Eu esperava não ter que me esforçar a mudar os pneus e limitar-me ao cansaço normal daquelas etapas, já são cansativas. Também era um bom desafio, que é conseguir fazer o rally todo com os 6 pneus que levamos no carro. É possível, isso é possível.